Eu tenho que estar lá, daquele jeito lá. Assim. Não é muito fogo, não, homem? É a fumaçada. Olha aí a fumaceira. Não vai ter mosquito essa noite. Ô, mas é fogo. Ô, mas tá quente isso aqui, cara. Vai, isso aqui. Nossa senhora. Não tem perigo de pegar fogo essas tábuas, não? Não, tem que ir. Olha aí, pessoal. Ah, essas nossas vidas. Vamos esquentar uma água aí pra fazer um jeito, né? Ó, e os cachorros estão por aí na volta. Chãozinho batido. Ô, mas vocês conseguem ouvir a zoada do fogo? Vai derreter essa chapa, homem, velho. É, pessoal. É o final da noite, né? Nós vamos se aproximar aí por dentro do galpão e vamos ir se recolher daqui a pouco. Olha aí. Ô, mundo velho sem porteira, sou.